Walt Disney. Walt Disney. Foi assim que ele se apresentou aqui no hospital. Mas na verdade chamava-se Walter Gonçalves. Um nome como outro qualquer. Parece que já não é a primeira vez que cria personagens na sua cabeça e que chega mesmo a raptar pessoas para criar o elenco completo da Disney. Desde cedo, obrigado a não brincar, a crescer depressa demais, a não saber o que é a magia de uma criança. Tem aquilo que seu. Fica maluco. Lembro-me das palavras que ele utilizou. Eu só quero um mundo perfeito, onde toda a gente se possa amar sem qualquer tipo de dor. Onde quando uma pessoa diz, eu amo-te, possa ficar com ela até à morte. Como se não fosse suficiente, ele ainda acrescentou. Eu era apenas mais uma pessoa no mundo, mas o meu sonho era ser o mundo das minhas personagens. Na nossa mente, na nossa imaginação, tudo consegue ser perfeitamente perfeito. É agora. Sinto que é agora!